vem curtinha, Romarinho, olha só no chute, a bola saiu à esquerda do Matheus Cunha. Na melhor chance que teve o Aldax. Movimentação que foi bem feita do Aldax. Romário escapou, meteu um bolão. Sai jogando o Aldax. Aí o Romarinho. Posição é boa, faz o giro. Romarinho, cruzamento, Ivo. Romarinho bem no bote, apertou bem a marcação. Bom passe ali à frente do Romarinho, buscando Lucas Mota. Devolução, Romarinho. Tentativa de lançamento à frente, a bola bate no meio do caminho. A saída ali do Marcos Vinícius, a bola fica com o Romarinho. Que boa bola do Romarinho! Abriu aqui pro Romarinho, lançou na ponta direita com o JV. Olha o cruzamento, caiu o Jorge, concluiu! Vai pra cima da marcação, e aí chegou o Romarinho novamente. Romarinho partiu pra bola, bateu firme pro gol!
Romarinho, cruzamento rasteiro, olha o gol do Ceará! Mais atrás pro Romarinho, fatiado na bola. Ali pela esquerda, vai pintando mais uma vez o Tempestade, partiu e o gol! Romarinho! Toca a bola por dentro, aí o Romarinho vai arriscar de longe, mandou pro gol! Dax para recuperação, vai tentando o avanço, Romarinho, chute! Vem o Aldax, Romarinho, bom passe à frente, olha o chute pro gol! Olha o Romarinho de novo, roubo de bola. Erro de saída do time do Palmeiras, a bola esticada na velocidade com o Maurício, dispara na direita.